A vida parece maravilhosa para os nossos pequenos póneis. É tudo simplesmente divino. Mas a princesa Twilight suspeita que algo estranho se passa. Então por que a árvore da harmonia quer que fiquemos num castelo em Ponyville? Certeza que existe uma explicação. Isto é incrível! É a representação de Equestria! Vem descobri-la em My Little Pony, a amizade é mágica. Estreia dia 1 de fevereiro, novos episódios, às 11 horas e às 17h30, no Canal Panda.